meu povo lindo. Deus em um minuto. Louvai o Senhor. Qual é a sua dificuldade? Você já experimentou louvar o Senhor? Ah, mas eu não sei louvar. É só você pensar em Deus. Pense no amor. Pense nas coisas bonitas, no céu, na chuva, nas estrelas, na noite, no dia, no sol. Pense, pronto, você está pensando em Deus. E Deus te honra, porque Deus te ama tanto que está te entregando a sua bênção. Hoje é do Salmo 135, versículo de número 3. Ouça, louvai ao Senhor, porque o Senhor é bom. Cantai louvores ao seu nome, porque é agradável. Eu não sei cantar louvores, cante assim, ó. Larala, larala. Pensando em Deus, tá valendo. Deus é fiel e justo. Amém?